Um vídeo aqui de um jogo que eu e meus amigos achou. É Pirate Master, eu vou deixar o nome do jogo na descrição. Caso vejam, né? Caso. Hã? É boa. Ai, cacete! Ô, gente, se você ignora que eu tô com mais. Ignora que eu tô com mais level, que eu tava farmando enquanto. É que eu tava farmando enquanto não tava dando pra gravar. Ignorem o fato de estar gravando pra cacete. Vou ter que cortar. Ô, gente, o vídeo vai acabar por aqui, porque eu não aguento mais ser xingado. Tá, eu não vou tirar, eu não vou desligar o vídeo, não. É, pô, se continuar me xingando, eu vou. Ô, Matheus, você também tá lascado, Matheus. Você tem 10 conto. Você tem 10 conto na conta. 10. Oh, mas olha o lado bom. Oh, mas olha o lado bom, Matheus. Com 10 conto, você compra um pão mordido. Matheus, com dez conto, você compra um pão mordido, pô. Ah, quase que eu falo, quase que eu solto um palavrão aqui. Quase que eu solto um palavrão aqui. Aí, agora eu posso matar o Smoke. Já podia faz tempo, né, mas... Já tá com 3, já tá com 3 minutos. Já tá com 3 minutos de vídeo já. Pô. Rapidão. É, boa. Falando em edição, olha o corte. Gente, voltando com a gravação aqui, eu dei uma farmadinha. Bum, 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 bum. Não sou que nem o Probenzão. Pô, bem de pinha, tudo a mesma merda. Então, não tô matando todos os bichos. Eu tô só colaborando com vocês. Tô batendo. Agora eu vou tacar toda a força. Pá, pum. Foi mal, eu tinha poder. Todo mundo colaborando pra poder farmar junto. Liberei o voo. Liberei o voo. E no celular bugando. Hum. Gente, ó, eu tenho quase certeza que meu som tá uma merda. Então me perdoe. Por favor. Bora de novo. 61. Que level vocês estão? Que level vocês estão?
61. Matheus eu levo mais alto. Não, faltou um, faltou um. Faltou. Eu também preciso matar um, tá bugado. Eu não consegui. Não, pode matar isso daí, pode matar isso daí. Pronto. Gente, eu tô tacando tudo, eu tô tacando todos os meus pontos em fruta. Agora eu peguei um. Agora eu peguei um ataque. Pera aí que agora peguei um ataque muito pica, pera aí. Não, tô fazendo. Todo mundo ganhou? Vai. Espera o Matheus, espera o Matheus. É verdade, né? Ai, meu pescoço. Nossa, tá pegando fogo. Gente, pera aí, deixa eu testar meu voo. Cacete! Gente, a gente vai dar uma pausa pra poder farmar de novo. Gente, eu só despausei aqui pra poder falar. A gente tá aqui tá esperando porque a gente não sabe aonde fica a próxima ilha. A gente travou aqui. Gente, a gente despausou a gravação pra poder girar pra vocês aqui. E quem pegar a melhor fruta ganha. Quem pegar a melhor fruta ganha. Não tem nenhum desafio, só isso mesmo. Não, tá maluco? Tá maluco, pô? Aí lascou nós, né? Ah, pô, um subiu, um giro. 10 giros uma vez. Dei 10 giros uma vez. 10 giros. Quilo, suque, quilo, suque. Borracha! Peguei uma borracha! Eu peguei uma borracha! Peguei 9! Peguei uma 9! Peguei uma 9! Eu tô pegando muita fruta pica. E... Pera aí que eu vou... Pô, tem gelo pra cacete, vou gastar tudo. Eita, poxa! Eu peguei uma... Gente, é normal pegar só açúcar. Calma, eu tenho uma porrada de suco. Você acha mesmo que eu não vou te dar nenhuma? Eu vou te dar todas que eu tenho. Peguei. Ó, apareceu uma amarela. Apareceu uma amarela. Peguei machado. Peguei machado. Peguei machado. Sapo cururu na beira do rio. Quando ele canta. Peraí, o que eu vou falar mesmo? Sapo cururu na beira do rio. Quando o sapo lava o pé é porque tá com frio, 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 frio. Caraca, mano. Que pena que não tem como guardar. É só com o Game Pass. Gente, eu vou pausar. Quando eu terminar de girar, eu volto. Gente, vamos encerrando o vídeo por aqui. Mas antes, se liga de tanto de fruta. Falou, tropa. Esse é o começo de uma série. Vai por mim.